galera, tudo bem? E aí, gente? Estamos hoje aqui gravando, dia 8 de abril de 2020, no quintal de casa, porque estamos de quarentena por causa do corona. Hoje acontece a super lua, acontece a maior lua do ano, hoje. A gente tá tendo menos poluição no céu, né? Então a gente tá conseguindo enxergar mais as coisas. Tá tendo muita ressaca aqui, inclusive, pra quem mora aqui no litoral tá sabendo disso. As ondas estão invadindo mesmo a cidade. Isso. A lua tem influência na maré. Isso. Esse é um dos motivos. Está tendo bastante ressaca. A gente percebe o céu um pouco mais limpo, mais claro. Não sei se vocês percebem. Teve gente que sentiu diferença no ar da cidade. Não sei como é que tá na sua cidade aí, né? Exatamente. São um dos efeitos que tá acontecendo por causa do corona, que as pessoas estão saindo menos de casa, menos poluição, menos pessoas, menos carro, menos trânsito. E esse momento da superlua é o perigeu, né? Isso. Explica aí. O perigeu é quando a lua está mais perto da Terra. No mesmo momento que ela está muito próxima da Terra, está acontecendo a lua cheia ou a lua nova. Dá para ver ela muito mais de perto, por isso que é chamada de superlua. É um efeito muito legal, dá imagens muito bacanas, né? Sempre uso aplicativos para auxiliar tanto nas viagens quanto quando a gente vai gravar alguma coisa, para saber a posição do sol ou a posição da lua quando a gente vai gravar por causa da luz. Tem um aplicativo muito legal que a gente usa aqui, vou mostrar para vocês, Sky View Light, vocês podem usar ele. Nele você tem a indicação aqui onde estão todos os planetas do sistema solar e a maioria das estrelas, da posição das estrelas com signos. Então você pode ver, ele te mostra também a rota das coisas. É um aplicativo que a gente auxilia, tem vários outros que vocês podem usar, mas esse é um aplicativo bastante legal, que ele é simples, é fácil e rápido de usar. Ele auxilia a gente nas gravações. Então a gente vai ver hoje a posição da lua, mais ou menos, qual horário ela vai estar aqui em cima da gente, pra gente começar a gravar a super lua. Pôr do sol aqui em Santos, né? Nossa, inexplicável. Cara, a galera tá tirando foto, compartilhando em todas as redes sociais. A gente fotografou e gravou também. A gente fez mais com drone, inclusive. Vai fazer um clipezinho pra fechar esse vídeo com chave de ouro pra vocês. Com esse pôr do sol que foi inesquecível, cara. É impressionante. Acho que só por causa que a gente não pode sair de casa, né? Foi um presente na quarentena, foi, né? Foi, verdade, cara. Então fica aí com esse videozinho que a gente fez, pôr do sol pra vocês. Valeu.